Deus é bom o tempo todo. É o culto na feira de realengo. Você sabia que pode ter culto na feira e Jesus te recebe o louvor também? Vamos cantar o louvor do Jó. Se não tem motivos pra cantar, abandona esse Deus e morre. Aí o Jó não quer abandonar Deus e nem eu. Eu não adoro pelo que ele faz, nem mesmo por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele e tudo é dele. Essa feira de realengo adora a Deus pelo que ele é.